Pensamento Folha. Enfim, gente que esteja nacional e internacional em condições de investir nas startups, que é uma coisa muito importante. Exatamente. Para quem está a desenvolver o seu negócio, que começa normalmente com o chamado dinheiro dos amigos, da família e dos loucos, não é? Os três Fs. Os Fools, Friends and Family, porque só em inglês é que se percebe que são 3 Fs. Mas depois, quando querem crescer e querem escalar e têm necessidades, precisam rapidamente de quem acredita e quem invista. E, portanto, muitos dos empreendedores não são eles próprios capitalistas cheios de dinheiro. Portanto, é gente que tem boas ideias, capacidade de empreender, de trabalhar, de as concretizar, mas que falta o acesso ao capital. E, portanto, essa é uma dimensão. Nós não investimos diretamente, nós não temos dinheiro para investir. Temos uma ligação a um conjunto de atores, se quiseres, no ecossistema, e portanto facilitamos esse trabalho de aproximação das startups a quem investe. Portanto, de um modo geral, é isto que é a nossa proposta de valor. O que nos permite trabalhar numa dupla modalidade, não só com quem está fisicamente aqui, ou seja, que dispõe de um espaço de trabalho, uma sala, ou então uma secretária no espaço de co-work que também temos, mas também trabalhar a dimensão da incubação virtual, ou seja, gente que não está aqui fisicamente, que trabalha noutros sítios, em suas casas ou noutros espaços de trabalho, mas que está incubado na Startup Lisboa, no sentido em que beneficia de tudo isto que eu te estive a dizer, que é a nossa proposta de valor. Pronto, neste momento nós trabalhamos com mais de 100 startups, acompanhamos mais de 100, o que é muito exigente para uma equipa pequena. Muito trabalho. Muito trabalho. A título de curiosidade, na parte do financiamento, são sempre vocês que vão ter com os investidores? Não. Ou vocês têm investidores que os batem aqui à porta e digam, estou à procura de projetos? Não, temos as duas coisas e cada vez mais há quem nos procure. Porquê? Porque há, nomeadamente, mais disponibilidade para investir e projetos, bons projetos para serem investidos. Há muita gente a querer investir, mas não querem investir à maluca, querem investir com critério e, portanto, claro, procuram os bons projetos e são, obviamente, muito seletivos. Estão a investir dinheiro, não é feijões. E, portanto, somos. Mas sim, somos muito procurados já. Em alguns casos, temos já uma relação estabelecida de parceria, por exemplo, somos parceiros da Caixa Capital, com quem temos uma excelente relação. E a Caixa Capital, por exemplo, nós temos um programa agora a decorrer, que é a possibilidade de as startups que estão incubadas na Startup Lisboa concorrerem a um investimento de 100 mil euros e depois aquele que receber esse investimento concorrer no encontro nacional que a Caixa organiza normalmente no final de janeiro e fevereiro com outras startups e poderem ir buscar mais 100 mil euros de investimento. No passado, por exemplo, foi a startup ProdSmart, que está aqui connosco, que ganhou essa competição a nível nacional da Caixa Capital. Que é o Gonçalo Fortes, da ProdSmart. Exatamente. Para quem quiser, para quem estiver lá em casa a ver, para quem já tiver uma pequena startup, como é que eles podem concorrer ou pelo menos ingressar a Startup Lisboa? Muito bem, então é assim, nós temos as candidaturas sempre abertas, portanto isto funciona por candidatura, vão ao nosso site, no nosso site tem um formulário, preenchem o formulário, é um formulário simples que explicam, tem de dizer quem são, qual é a ideia, uma breve descrição da ideia, do modelo de negócio, respondem um bocadinho à pergunta qual é a expectativa que têm em vir para a Startup Lisboa. Depois nós fazemos uma primeira triagem, porque recebemos muitas candidaturas. As que passarem nessa primeira triagem são levadas a um júri muito participado de gente que não é só da Startup Lisboa, gente de fora, que vem fazer o famoso pitch, um pitch normalmente de 3 minutos, depois com perguntas e respostas do júri de mais 7, e no final desse dia de júri há uma decisão de quem é que é incubado, quem não é. Normalmente nós fazemos sessões de júri cada 60 dias, é o compromisso que temos e temos estado a cumprir. Portanto, quem esse quiser, processo é contínuo, está sempre corrente. Está sempre corrente. Para quem estiver agora a ver e tiver uma ideia, ir ao nosso site, apresenta a sua candidatura. Pronto, temos uma taxa de facto de seletividade muito grande, a rondar os 90%. Ou seja, por cada 100 que nos procuram, só 10 é que ficam. Sim. E para as pessoas poderem concorrer mais bem preparadas, como é que geralmente vocês aceitam uma startup? Qual é o ponto em que ela já tem que estar desenvolvida? Ou o que é que eles têm que ter para vos agradar? Nós valorizamos muito duas coisas. Uma ideia que de facto seja bastante inovadora, e inovadora entenda-se que de facto em qualquer coisa é disruptiva, ou a ideia em si mesmo que vem fazer diferente
algum negócio já conhecido, mas ao nível do processo muda completamente, uhum. ou uma ideia de um negócio completamente nova. Portanto, a inovação é uma dimensão muito valorizada. A outra é a dimensão da equipa. É importante perceber que entre quem tem uma ideia e quem a quer pôr em prática, há condições para o fazer, ou seja, os projetos que têm por trás uma equipa em que pá, há um tipo muito tech que vai ser no futuro o CTO daquela empresa, mas portanto dá garantias que vai ter condições para desenvolver tecnologicamente, se aquilo assenta numa app ou numa plataforma, claro. Quem o faça, mas que ao mesmo tempo tem alguém com fortes competências na área da gestão e, ou do marketing digital, ou seja, a equipa é um aspecto muito importante para a avaliação de, não necessariamente, não tem que ter necessariamente já atração, muitas vezes as empresas quando aqui são incubados ainda não têm um único cliente, ainda estão só na fase da ideia, mas se estiverem na fase da ideia, tudo isto que eu te estou a dizer aumenta o nível de exigência. Claro. Se já não estiverem no nível da ideia, já estiverem no nível da operação, da execução, aí somos mais sensíveis à atração que também já mostram, que é o que é que já são capazes de mostrar, os clientes que já têm, como que é que já foram capazes de fazer, e portanto não estamos vocacionados para o curioso. Pronto, isso uhum. é bom que se explique, ou seja, aquela pessoa que um dia acorda e diz, pá, tinha aqui uma ideia e até gostava de fazer mas que é só uma ideia, mas que ainda não a estudou, não a desenvolveu, quer dizer, há aqui muito de trabalho a ser feito. Quem quer ser empreendedor é uma coisa dura e portanto convém que faça esse trabalho sozinho ou com os amigos ou com quem conseguir reunir à sua volta, e que nomeadamente vá frequentar se calhar uma iniciativa dos chamados programas de pré-aceleração, onde aprende um bocadinho, coisa que nós não fazemos, noções sobre o que é isto de montar um negócio, como uhum. é que se escala um negócio, como é que se faz crescer. Portanto, há aí outras instituições na cidade que desenvolvem esse tipo de iniciativas e, portanto, eu recomendaria sempre que procurassem algo desse género. As universidades hoje também estão muito viradas para este mundo empreendedor e, portanto, também têm muitas iniciativas a esse nível. Portanto, o que nós não podemos incubar é alguém que ainda vem só com uma ideia, eu achava que era muito giro fazer isto, mas ainda não estudou nada, não sabe qual é o quão inovador ela é, se outros já estão a fazer ou não noutras geografias, que condições é que tem para fazer, quer dizer, para vir, digamos, numa fase muito, muito, muito embrionária, não. Tem que vir já com um projeto, mais que uma ideia, já com um projeto consolidado. E de preferência já também com uma equipa consolidada, não é? Temos gente que está sozinha, vamos ver, não é condição essencial de exclusão. Agora, obviamente que no júri, quando se vai a júri, aparece alguém que há um match completo entre a ideia e a equipa que tu tens para fazer a ideia, é uma garantia à partida de que o projeto tem outra robustez. Pronto, e obviamente que tendo tu os recursos que tens, que são escassos, são poucos, tu queres garantir que, sobretudo, te vais conseguir alavancar e ajudar aqueles que estão em melhores condições para fazer. Sim, sim. Pronto. Essa é a filosofia. Depois de uma empresa, de uma startup para entrar cá dentro, geralmente, qual é a estadia, o tempo de estadia e como é que é a estadia dessa startup? Ou seja, é sempre definido? É este um cá, por exemplo, um ano e depois vão embora? Ou é indeterminado? Não é indeterminado. Por regulamento, não pode estar mais do que 3 anos. A Startup Lisboa tem 4 anos e meio, portanto ainda temos poucas situações desse género. Estão agora a chegar uma ou outra a esse período. Mas normalmente o tempo médio é inferior. Porquê? Por duas razões. Simplificando, ou o processo correu muito bem e, portanto, há necessidade de crescer, fazer crescer a equipa, de contratar pessoas e, portanto, o espaço começa a ser limitado para aquela startup e, portanto, ela tem que sair e ir à procura de escritórios, de espaço de trabalho que responda a esse desafio de crescimento. Sim, sim. Ou pela má razão, que é também ao fim de um ano e meio já foi tempo suficiente para perceber se o projeto tem tração suficiente, se está a conseguir, digamos, fazer o seu caminho ou não. E muitas vezes percebe-se que não e, portanto, entretanto, o que é normalíssimo, há que desdramatizar, estamos a falar de uma área onde a taxa de mortalidade é muito elevada, mas é mesmo assim, aqui em Silicon Valley também. Exatamente. É, nos Estados Unidos, quer dizer, é preciso que as pessoas percebam isso, em que se chega à conclusão, afinal, aquilo que parecia uma boa ideia, ou a ideia era boa, mas eu não tive a capacidade de a concretizar no tempo exigido, ou alguém chegou primeiro, ou afinal eu negligenciei aqui um aspecto, N razões que justificam que ou não conseguia angariar o dinheiro que necessitava para fazer crescer no tempo que era preciso, há N razões que justificam que o projeto morra. E aí também sai, portanto, é um bocadinho, ou por boas razões ou por más razões, o tempo encarrega-se
expor daqui para fora sim. as empresas, e portanto o regulamento é mais uma salvaguarda. Quando não é suficiente, pronto, está cá o diretor. Olá, pessoal. Para ir... Eu e o Yuri esperamos que tenham gostado da entrevista. Não se esqueçam de fazer like, de partilharem e, claro, de subscrever o nosso canal.